experiência assim totalmente diferente. Eu, sinceramente, pelo meu medo de altura, eu nunca pensei em entrar numa aeronave. E aprendi um pouco sobre os comandos. Fizemos um teste aqui que foi bem legal. E acho que todo mundo devia participar desse teste, porque é bem interessante mesmo. Você aprende muitas coisas. E é isso, tô até pensando em fazer o curso. A parte mais difícil pra mim foi na hora de conseguir controlar a leveza da mão. É, o controle, a mão tem que ser bem leve, tem que ir com o movimento bem devagar pra nivelar o avião. Mas fora isso, a orientação foi bem legal, foi bem fácil. Mas tem que controlar, tem que ter a mão leve. Tem que ter a coordenação motora bem, ó. Tem que praticar bastante.